Look. Me? Yes, Jim. Atenção, prepara. Ok, o pace car entrou. Valendo, valendo, valendo. Tem carro na sua esquerda, liberou na esquerda. Got these little sketchy car tires. Yeah, I'm gonna love them. Got a whole week without hopping in one. Dois minutos, 22.02. Tem carro na sua esquerda. Beleza, limpo na esquerda. Mate. Na direita. Fica na esquerda. Blink. Fica na esquerda. Fica
fica na esquerda. 2 minutos, 16.879. Liberado na direita. Always had your cake thrown in, I thought I'd take my chances then. Nice recovery, mate, to come out of it though. At least I'm not dive bombing me. Nah, I saw that opening there twice, so I thought I'd give it a go. I was going to let you know, but I thought I had it. Why, mate? Why not on the street? Bro, what the fuck? Tem carro na direita. Fica na esquerda. Limpo. Dois minutos, 13.093. Bandeira branca. Ah! Bandeira branca. 2 minutos, 15.638.
Fuck me. What happened? Ah, yeah. Pô, de ponta a ponta, hein? Tem só mais duas voltas de combustível. Prepara pra entrar em breve. E... bandeirada!